prova, espere um pouco mais. Tua vitória em breve vem. Não desanime, meu amigo. Não murmure. Peça ao Mestre que ele tem. De você é Ele mesmo, Jesus de Nazaré, de Nazaré. Eita, povo santo, bom dia, povo de Deus, bom dia, Pai do Senhor Jesus. Estamos começando aqui mais uma oração da manhã, pedindo a você que se inscreva no canal, dê o seu like, compartilhe com o maior número de pessoas possíveis esta oração da manhã. Bom dia, meu amor. Bom dia, meu pastor. Bom dia, meu amor. Bom dia. Bom dia, pode bom só dia. Só mais pertinho de você. Oxi. Assim, pode deixar assim mesmo, pronto. Bom dia. É porque tá soltinho ali, é só colocar no lugar ali. Ah, tem. Pronto. Aí, glória a Deus, né? Bom dia, povo de Deus. Já agradecemos a Deus por mais um dia, né? Você aí abrir a sua porta, a sua casa, para entrar a porção maravilhosa do nosso Deus Todo-Poderoso. Que Deus abençoe a cada um, em nome de Jesus, os de perto e os de longe, né? Que Deus possa, com a mão potentosa, abençoar, guardar neste dia maravilhoso que é na presença de Deus. Já amanhecendo o dia dizendo glória, glória, obrigada Jesus, e dizendo bom dia, meu pastor. Bom dia, povo bom santo. Bom dia, ovelhinha linda e amada do Senhor Jesus. É, falando também que nós ganhamos uma ovelhinha, irmãos. Uma enorme, que não deu para subir não, viu, com uma ovelhinha enorme, né? Do tamanho, no tamanho original tamanho de uma ovelha grande, né, amor? Tamanho original, tá enganchado, foi? Enganchou? Enganchou. É porque nós estamos enganchados mesmo. Glória a Deus, né? Queridos, nós vamos falar hoje, sabe o quê? Vamos falar sobre tempo, tempo de Deus, né? Você sabe que a grande dificuldade do crente é enfrentar exatamente o tempo que precisa esperar para receber de Deus aquilo que você está pedindo, aquilo que você tem decidido, tem buscado a Deus. E às vezes essa busca lhe traz assim pensamentos de desânimo, né? Mas Deus, Ele prepara tudo, porque o meu tempo, o seu tempo não é o tempo de Deus. Eu gosto muito de dizer isso, irmãos, porque isso aumenta a nossa fé. Quando você pensa em Deus, a primeira coisa que você pensa é: Deus precisa de um tempo, né, para poder preparar aquilo que Ele quer me dar. É claro que a sua resposta vai ser: não, Deus não precisa de tempo para preparar o que Ele quer lhe dar. Por que não precisa? Porque Ele é poderoso. A hora que Ele quiser entregar a você a sua bênção, Ele vai entregar sem que seja necessário um tempo específico para aquilo ali. Mas o que é que Deus precisa? Deus precisa de um coração receptivo para receber a transformação, para que Ele possa entregar o que quer nos entregar. Muitas pessoas às vezes ficam questionando a Deus, querendo saber de Deus: por que, Senhor, que o Senhor ainda não me atendeu? Por que então que eu ainda não recebi a minha bênção, não recebi aquele milagre que eu estou esperando há tanto tempo? Por que isso, por que aquilo? É porque o trabalhar de Deus é para que a bênção que Ele nos entregue, Ele não tenha que recolher ela novamente. Porque às vezes Deus nos abençoa, irmãos, e a gente usa essa bênção para fazer aquilo que desagrada ao coração dEle. Nós podemos ver isso na história dos reis de Israel. Quando você lê a Bíblia Sagrada, você chega a ver muitas vezes dizendo que o rei fulano de tal fez o que não era agradável aos olhos de Deus. E foi Deus que colocou ele no poder. E foi Deus que tirou. Por exemplo, no ministério do profeta Jeremias, passaram 6 reis. Só durante o ministério do profeta, só durante o tempo que Jeremias estava profetizando. Reis que Deus botava, Deus tirava, para ver se eles traziam o povo de volta aos pés de Deus, e eles estavam levando para Baal, para Zerá, para adorar os balaíns, e Deus ia tirando. E esses reis não entendiam. Muitas pessoas chegam
ao poder, chegam a exercer algum cargo importante ou mesmo ter um sucesso na vida e não entendem que aquilo foi Deus que os colocou naquela posição. A palavra de Deus vai nos dizer lá em Romanos 13 que não existe autoridade que não seja constituída por Deus. Verdade. Mas muitos chegam ao poder com a permissão de Deus, mas não sabem se manter lá. Ou então não fazem aquilo que agrada ao coração de Deus. Mas em meio a tudo isso também tem o tempo que Deus quer para nos preparar para que depois Ele não tenha que tomar essa bênção. Talvez você que está me ouvindo aí agora esteja exatamente esperando esse tempo de Deus, aguardando o tempo de Deus. A gente encontra, amor, muitas mulheres querendo casar, né? Estou pedindo um varão santo para a minha vida. Mas ao mesmo tempo elas dizem, mas não, eu não quero no meu tempo, eu quero no tempo de Deus, eu quero um homem preparado por Deus para a minha vida. E elas estão certas. Porque aquilo que nós escolhemos, a Bíblia Sagrada vai dizer em Jeremias 17 que o nosso coração é enganoso. Então aquilo que nós escolhemos pode não ser o melhor para nós. Porque nós escolhemos pela aparência. O profeta Samuel era um homem de Deus, um homem com intimidade muito grande com Deus, desde criança aos pés do Senhor, e se enganou quando viu Eliabe na casa de Jessé. Ele achou que Eliabe era o escolhido e Deus disse, não, esse aí eu já o rejeitei. Ele jamais imaginaria que seria Davi o escolhido. Então tem o tempo preparatório de Deus para nos entregar a bênção, porque o teu milagre, a tua bênção já está preparada. É nós que estamos sendo preparados para receber. Veja o que está escrito no Salmo 27, no capítulo de número 14, amor. Espere no Senhor, seja forte, coragem, espere no Senhor. A palavra de Deus está dizendo coragem, porque até para esperar é preciso ter coragem. Coragem para perceber que aquilo que está acontecendo agora não vai ofuscar aquilo que Deus vai realizar em nossas vidas. Precisamos ter coragem para confiar que Deus é fiel para cumprir com seus propósitos, com aquilo que Ele tem para nossas vidas. Olha o que diz o Salmo 37, versículos 3 e 4. Confie no Senhor e faça o bem. Assim você habitará na terra e desfrutará a segurança. Deleite no Senhor e Ele atenderá os desejos do seu coração. Eu acho muito bom esse versículo 4 que diz, deleita-te no Senhor e Ele concederá Verdade. O que deseja o seu coração. Se você for ver o significado da palavra deleite, é prazer. Sinta prazer em viver na presença de Deus. Aleluia. E Ele vai conceder o que deseja o seu coração. A palavra está dizendo assim, seja feliz com Deus na sua vida e Ele vai realizar aquilo que o seu coração tem desejado. E Deus vai realizar da melhor maneira possível, porque Ele sabe o tempo certo de fazer todas as coisas. É verdade. Porque o tempo dEle é que é melhor. Perfeito. Veja Isaías 40, versículo 31. Mas aquele que espera no Senhor renova suas forças, voa alto como águias, corre e não fica exausto, andam e não se cansam. Aqueles Aleluia. Que esperam em Deus vão ser renovados. Hoje Deus está renovando. Renovando aqui a sua fé através desta palavra. Está renovando a sua fé, dizendo que não se canse de fazer o bem. Aleluia. Porque nós costumamos às vezes ficar desanimados quando somos decepcionados e querer endurecer o nosso coração para com o nosso semelhante. E aí pessoas inocentes vão pagar. Quando você fecha o seu coração para não fazer o bem, aquela pessoa que não merece vai sofrer com isso. Porque quando você diz, não vou ajudar mais ninguém, porque ninguém merece. Aleluia. Na verdade, essa palavra não é verdadeira, porque existem as pessoas que merecem. E elas não podem pagar pelos erros, pelas falhas dos outros. Olha o que Deus fala em Gálatas 6:9. E não nos cansemos de fazer o bem, pois no tempo próprio colheremos, se não desanimarmos. A palavra de Deus está dizendo, tem colheita. Verdade. No tempo certo você vai colher. Não deixe de fazer o bem. Continue fazendo o bem. Porque na verdade Deus está nos chamando para fazer o bem.
E uma das características de quem pertence a Deus, aleluia, é ter o coração aberto e disposto para, glória, fazer o bem. Olha o que diz Hebreus, verdade, capítulo 6, versículo 12. De modo que vocês não se tornem negligentes, mas imite aquele que, por meio da fé e da paciência, recebe a herança prometida. Pronto. Aleluia. Com fé e esperança, nós vamos receber, oh, glória, aquilo que está prometido. Por quê? Porque o que prometeu é fiel para cumprir. Deus é fiel para cumprir. Nós não podemos deixar, irmãos, de forma nenhuma, que nada tire o nosso foco. Nós sabemos que existem muitas pessoas que se cansam. Ah, vou mais orar nada. Ah, vou mais buscar nada. Não, faça isso. Continue. Jesus Cristo disse: bata, aleluia, e a porta se abrirá. Peça, aleluia, e vos será dado. Verdade. Tudo o que pedires em meu nome eu te darei, para que o Pai seja glorificado no Filho. Olha aqui Abacuque 2:3. Pois a visão aguarda um tempo designado. Ela fala do fim e não falhará. Ainda que demore, espere, porque ela certamente virá e não se atrasará. O profeta, aleluia, Abacuque estava falando exatamente isso que nós estamos pregando hoje nesta oração da manhã. Não se canse de esperar. Esperando, Senhor. Porque o que prometeu é fiel para cumprir. Glória a Deus. Ele vai cumprir. Deus, ele não se esqueceu de você. Verdade. Ele está apenas preparando o seu coração para receber a bênção de Deus. Quer ver exemplos da Bíblia? Davi foi ungido rei, mas depois passou 17 anos para ele poder chegar ao trono. Foi um tempo de preparação, um tempo de solidão, um tempo de fome, de sede, um tempo em que ele teve que ficar longe do pai dele, Jessé, fugindo, escondido pela caverna de Adulão. Um tempo que ele foi perseguido pelos seus próprios irmãos, que eram soldados do rei Saul. E durante esse tempo ele teve a oportunidade duas vezes de matar Saul e ele não fez. Ele disse: não vou fazer isso porque eu não vou tocar no ungido de Deus. Às vezes, nessa espera que nós estamos aguardando o cumprimento da promessa, surge a oportunidade de você pisar naquelas pessoas que te humilharam. Mas, aleluia, a palavra de Deus diz: não faça isso. Aleluia. Porque isso não agrada a Deus. O que é que agrada a Deus? É um coração manso. É verdade. Um coração tranquilo. Um coração sossegado. Um coração que sabe que Deus ama aqueles que têm bom coração. E é isso que nós vamos fazer. Porque nós sabemos, irmãos, que precisamos dessa humildade. Ah, nós precisamos dessa humildade para vivermos debaixo da graça de Deus. Aleluia. Veja aqui a palavra de Deus dizendo, olha só. A recompensa da humildade é o dor do temor do Senhor. São a riqueza, a honra e a vida. Provérbios 22:4. A recompensa da humildade e do temor do Senhor são a riqueza, a honra, aleluia, e a vida. Olha o que fala Efésios 4:2. Sejam completamente humildes e dóceis, e sejam pacientes, suportando uns aos outros com amor. Tá vendo? Aleluia. Deus mandando que a gente tenha paciência para suportar as outras pessoas com amor. Vamos ver aqui o que está escrito em Colossenses 3:12. Portanto, como povo escolhido de Deus, santo e amado, revistam-se de profunda compaixão, bondade, humildade, mansidão e paciência. Aleluia. Revestir-se de humildade, revestir-se de mansidão, aleluia, de paciência, entendendo, compreendendo as pessoas. Às vezes você diz: é tão difícil. É por isso que Deus exige, é porque é difícil. Porque também foi difícil a cruz de Jesus Cristo. Foi muito difícil ele estar naquela cruz para nos salvar. Por isso que hoje nós vamos orar e vamos dizer para Deus o quanto nós somos felizes. Aleluia. Porque ele tem nos preparado com a sua palavra. Ele tem nos preparado e nós queremos orar dizendo: Santo Deus, Eterno Pai, Paizinho querido, Abba Pai. Aleluia. A nossa oração, Pai, é para pedir preparação.
Deus, é para pedir que a Tua mão poderosa esteja estendida sobre nossas vidas. Que o Teu amor seja manifestado em todos nós. Pai querido, Deus amado, que o Teu Santo Espírito possa falar aos nossos corações, nos trazendo a certeza, Deus, que o Senhor ama aqueles que são puros como as crianças. O Senhor disse: aquele que se não fizer como uma criança, não herdará o reino dos céus. Oh Deus, nos dá um coração de criança. Tira, Pai querido, dos nossos corações toda a impureza, tudo aquilo, meu Deus, que não te agrada. Tudo aquilo, meu Pai, que vai, Senhor, de encontro àquilo que o Senhor tem reservado para cada um de nós. Oh, Paizinho querido, Deus amado, nós precisamos dos Teus cuidados, do Teu olhar cheio de misericordioso, o Teu olhar misericordioso e cheio de bondade para com todos nós. Pai, abençoa, Deus. Abençoa os que estão conosco nesta oração da manhã, em toda a programação da Rádio e TV Pão da Vida. Deus, abençoa poderosamente os que nos ajudam a fazer a Tua obra, os dizimistas, os ofertantes desta obra. Pai querido, os que têm votos e propósitos com a casa do Pai, com a Igreja Pão da Vida. Deus, os que pedem oportunidade para ajudar a Tua obra. Não deixa, Pai, faltar nada. O pão na mesa, a alegria no coração, o Teu Santo Espírito. É por isso, Pai, que nós pedimos: tem misericórdia do Teu povo, Deus. Dá ao Teu povo, Deus, a alegria de viver na Tua presença. Dá às famílias, Pai, o pão de cada dia. Não deixa faltar na mesa o Teu sustento, o Teu amor, Deus, o Teu carinho, Pai. Que a família mantenha-se unida na Tua presença, meu Paizinho. Abençoa as criancinhas. Sim, meu Pai. Abençoa, Pai, os pequeninos. Abençoa, Deus, as vovozinhas, os vovozinhos, aqueles que estão já, Senhor, cansados. A Tua palavra diz que quem Te ama, Senhor, renova as forças. Então renova as forças do Teu povo, Deus. Abre os celeiros para abençoar o Teu povo, Pai. É o que nós pedimos, Deus. No santo e eterno nome do Teu Filho amado Jesus. Aleluia. Cobre a todos com as Tuas ricas e poderosas bênçãos, para a glória do Teu santo e maravilhoso nome. Amém. Amém. Amém, Jesus. Amém. Amém, Jesus. Amém. Daqui a pouco tem um culto no lar. Em nome de Jesus. Nosso coração. Nosso coraçãozinho apaixonado por você e por Jesus. Vai lá, um abraço bem aqui. Deus abençoe. Daqui a pouco a gente vai se encontrar no culto do live. Vamos glorificar o nome santo de Jesus. Peço a você mais uma vez, inscreva-se aqui no canal. Dê o seu like, recomende este canal para outras pessoas. Leve a palavra de Deus a outros corações, tá bom? Um abraço muito carinhoso nas nossas moderadoras, moderadores, nossas ovelhinhas queridas. Deus abençoe vocês poderosamente. No nome de Jesus. É, pastor? É. Esse é sorriso. Esse é sorriso e essa é cara de leão. Cara de leão. Deus abençoe, queridos. Um beijo. Obrigado. Daqui a pouco a gente está de volta no Culto do Lar.